Olá, boa noite. Acompanhe agora as notícias do governo federal aqui no Repórter NBR. A gente começa com imagens ao vivo do trânsito de Brasília. Neste momento faz 27 graus e a umidade relativa do ar está em 30%, com o céu parcialmente nublado. Amanhã, Brasília terá mais um dia de calor, com máxima prevista em 28 graus. O Paraguai tem um novo presidente, Mário Abdo Benítez. A cerimônia de posse foi na capital do país, Assunção, e contou com a presença de sete chefes de Estado, entre eles o presidente Michel Temer. A repórter Márcia Fernandes acompanhou. A cerimônia foi no Palácio Elópes, sede do governo paraguaio. Mário Abdo Benítez fez o juramento e tomou posse para governar o país pelos próximos 5 anos. No discurso de posse, o presidente paraguaio disse que quer combater a corrupção, reduzir a informalidade e o contrabando, que, segundo ele, atrapalham a arrecadação e os investimentos em hospitais e escolas. Esse sonho que defendimos hoje se convierte em um compromisso, em uma responsabilidade, ou melhor, uma corresponsabilidade de todos. A posse foi acompanhada por chefes de Estado de sete países, entre eles o presidente brasileiro Michel Temer, o argentino Maurício Macri, o boliviano Evo Morales e o colombiano Iván Duque. Antes de embarcar de volta ao Brasil, o presidente Temer comentou a cooperação com o governo paraguaio para a segurança nas fronteiras e também a construção de duas novas pontes para ligar os países. Nós temos feito inúmeras reuniões relativos à segurança, especialmente segurança de fronteiras, né? O nosso chanceler, o nosso ministro da Justiça, o ministro de Segurança Institucional, tem feito muitas reuniões relativamente à segurança das fronteiras, especialmente com o Paraguai. Mas hoje, especialmente, eu pude dizer ao presidente Marito Abdo, né, que no dia de ontem eu assinei um tratado sobre a construção da ponte que liga Porto Murtinho a Carmelo Peralta. E ontem também foi assinado um compromisso para a construção de uma ponte Paraguai sobre o rio Apa. O Brasil mantém uma estreita relação comercial com o Paraguai. Nós compramos deles produtos como a carne, a soja e o arroz. E vendemos produtos industrializados, como aviões e automóveis. Segundo o Ministério das Relações Exteriores, no ano passado, as trocas comerciais entre os dois países renderam cerca de 4 bilhões de dólares. E o Brasil mantém também o segundo maior estoque de investimentos diretos no Paraguai. São quase 700 milhões de dólares. E com um grande número de brasileiros vivendo no Paraguai, desde o início de agosto está valendo um novo sistema de pagamentos em moeda local. Um acordo assinado entre os bancos centrais do Brasil e do país vizinho facilita o comércio de bens e serviços entre as duas nações e simplifica as transações financeiras. Um prato típico de dar água na boca. Mas não se engane, a decoração é brasileira, o cozinheiro também. Mas a receita dessa tapioca aqui cruzou a fronteira e é vendida nas feiras de Assunção, no Paraguai. Os responsáveis por essas delícias são o Jonatas e a Letícia. Eles moram há 7 anos no Paraguai. Ele estudou aqui e se formou há alguns meses em medicina. As despesas do casal são pagas pelas receitas da gastronomia brasileira. E para isso não tem hora. Mesmo depois do sol se pôr, colorindo o céu paraguaio, eles ficam por aqui com as tapiocas e as outras delícias. O que o brasileiro mais procura é a coxinha, tapioca, brigadeiro, empada, quibe, esfirra, feijoada, às vezes fazemos. Então são comidas que eles não encontram e estão morando, vivem há muitos anos aqui e quando vêm, ficam desesperados, quero comer para sentir um sabor brasileiro. O problema é que nem todos os ingredientes são vendidos no país vizinho. Açúcar refinado não existe no Paraguai, somente açúcar impalpável ou açúcar cristal. Então nós temos que processar o açúcar e deixar refinado. Para fazer a tapioca nós não encontramos também a goma. Então adaptamos para amido de mandioca e vários outros ingredientes que dão um toque distinto assim na nossa gastronomia nós encontramos por aqui. Não compensa nós trazermos do Brasil, porque o processo de importação é muito lento e caro.
É muito custoso isso. Para que os pequenos empresários, como o Jonatas e a Letícia, possam importar de forma mais fácil os produtos brasileiros, o Banco Central do Paraguai e o do Brasil fecharam um acordo e estabeleceram um sistema de pagamento pela moeda local. Para usar o sistema, basta procurar um dos bancos credenciados. Lá, um empresário paraguaio pode fazer a transferência do valor da compra em Guarani, a moeda local. O próprio banco faz a conversão e paga para o brasileiro em reais. E isso vale também para brasileiros que compram produtos paraguaios. Assim, as transações comerciais, como transferências bancárias ou pagamentos por serviços e produtos, são feitas nas moedas dos países envolvidos, sem o uso de uma moeda intermediária, como o dólar, o que reduz custos e burocracia. Há um reconhecimento de parte a parte que, essencialmente, ele vai ser particularmente benéfico para a pessoa física, para os pequenos e médios empresários, sobretudo, que poderão recorrer ao banco e fechar câmbio numa única operação com o câmbio do dia assegurado pelos bancos centrais respectivos. Tem a grande vantagem de não incidir taxas sobre esse tipo de operação e, portanto, o custo do dinheiro é mais barato. E além do Paraguai, o Brasil já tem convênios para facilitar as transações financeiras também com a Argentina e o Uruguai. Mais informações você encontra no site do Banco Central. O ministro da Segurança Pública, Raul Jungmann, se reuniu com os responsáveis pelo planejamento e pela fazenda, além dos presidentes da Caixa Econômica e do Banco do Brasil, para tratar de soluções para a falta de 358 mil vagas no sistema penitenciário. Temos três propostas. Uma do BNDES, que é exatamente a parceria público-privada, ou seja, o setor privado construiria e depois o Estado, o poder público, ao longo de 15, 20 anos, amortizaria este débito com o setor privado. Em segundo lugar, há a possibilidade da construção de uma empresa só para a construção de presídios e penitenciárias. E a terceira alternativa é nós utilizarmos um convênio com órgãos multilaterais, a exemplo, por exemplo, da ONU, porque ela não se submeteria exatamente à lei 8666, que é a lei das licitações e que é muito contestada judicialmente, e nós então, através deste convênio com a ONU, nós construiríamos os presídios e doaríamos os estados para que eles os mantivessem. Foram três alternativas que foram analisadas de resolver esse gravíssimo problema, que é do déficit do sistema prisional, que é das facções criminosas que dominam esse mesmo sistema prisional. O Ministério da Saúde está convocando as universidades públicas e privadas para desenvolverem projetos de combate à obesidade no SUS. 27 universidades serão selecionadas. A obesidade já é considerada um problema de saúde pública e afeta 18% dos adultos brasileiros. Mais informações no site do Ministério. Nós ficamos por aqui. Você acompanha a programação ao vivo pelo site da NBR na internet. Todas as reportagens estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.